É com muita alegria que queremos convidar vocês para participarem do primeiro curso de placas radiônicas, radiestesia quântica avançada, que vai acontecer no dia 2 de junho, das 9 às 17 horas. Nós temos presentes especiais para oferecer para você. A Eveline vai estar apresentando 40 placas radiônicas, né, a base científica de tudo isso. E quem se inscrever no primeiro dia vai ter presentes especiais. Que presentes são esses, hein, Eveline? Pois é, vai ganhar na sua casa um bastão atlântico com frete já incluso. Olha que coisa mais linda! É um baita potencializador aí das placas, mas também atua em outras áreas da sua vida. A gente vai ensinar isso. Você vai receber um tabuleiro seletor que você vai fazer o PDF, vai imprimir e plastificar as 40 placas radiônicas também para você imprimir na sua casa. E para quem adquirir no primeiro dia? Olha, um super pêndulo, um pêndulo, coisa mais linda do mundo, que nós vamos estar apresentando em breve para você, que está chegando pelo correio, mas é o pêndulo mais novo da reprogramação quântica celular, nível 1, nível 2. Você vai poder escolher. É algo muito especial, lindo, maravilhoso e que vai ajudar você. E se você já tem um curso de radiestesia, vai ter um desconto especial. Se você não tem um curso de radiestesia quântica, nós vamos também dar o curso de presente para você. E no dia 16 você vai poder fazer a nova edição. Quem já tem vai poder fazer a reciclagem. Então, ó, clica aí em Saiba Mais, né, ou clica diretamente no link e nos acompanha, porque esse curso vai ser demais e vai fazer muita diferença na sua vida.